Oi, gente, meu nome é Priscila Calaça e hoje eu vim mostrar como eu corto o meu cabelo. Já tem alguns anos que eu corto meu cabelo sozinha em casa, porque eu sei como eu quero que fique, então eu acabo indo no olho, já assisti vários vídeos para aprender e vou indo. Eu corto com uma tesoura tipo de escola, basicamente, mas dá certo. Esse aqui é o resultado. Eu fiz algumas camadas e vou explicar para vocês o passo a passo. Eu gostei do resultado e eu acho que da próxima vez eu ainda vou fazer mais camadas. Ainda falando nisso, é muito bom eu estar filmando, que aí da próxima vez eu assisto esse, vejo como que eu fiz e como que eu vou fazer da próxima. Então, olha, do comprimento eu não tirei praticamente nada, porque eu tô tentando deixar meu cabelo crescer. Só que quanto mais eu deixo ele crescer, mais ele pesa e aí ele vai ficando tipo ondulado só, ele perde os cachos. Então eu acabo tendo que abrir mão do comprimento para ter volume, porque eu não gosto daquele cabelo lambido na cabeça. Então é aquele dilema, né? Tipo, eu quero o cabelo comprido ou eu quero o cabelo volumoso? Então eu tô tentando deixar o comprimento dele crescer, mas ir fazendo camadas para que ele tenha volume. Então deixa eu mostrar como que ficou ele meio que repartido no meio. Eu não uso ele repartido no meio, tipo, nunca, mas olha. As camadas do jeito que ficou, eu acho que poderia ter mais camadas, mas enfim, eu sempre uso ele assim de lado, então eu acho que já cumpriu com a minha necessidade. Então eu vou narrar para vocês como que eu fiz e vocês têm que ter preocupação também com o comprimento. Se vocês não querem tirar no comprimento, se preocupa com a questão do encolhimento, porque o cabelo cacheado, molhado, ele é de uma forma, mas quando ele seca, ele fica de outro tamanho. Então tenha essa preocupação na hora que você for tirar no comprimento. Porque se você não quiser tirar nada do comprimento, você tem que pensar que, tipo assim, se eu quero tirar dois dedinhos do tamanho do comprimento, eu tenho que pensar que se eu tiro dois dedos dele liso, vai dar tipo quatro dedos, porque olha aqui. Isso é o fator de encolhimento. Então a gente tem que preocupar com isso. Eu devo estar olhando para o lugar meio que errado, mas é porque eu estou com o espelho na frente, não resisto. Mas enfim, eu espero conseguir explicar para vocês direitinho. E se vocês tiverem outras dicas, uma forma melhor de cortar, explica aí embaixo para mim. Pode comentar que eu estou precisando de dicas e de cortes novos. Só que eu quero deixar o cabelo crescer. Eu quero o meu cabelo tipo da Stephanie Borges. Só que eu deveria ter mais, acho que três cabeças de cabelo, porque eu não tenho muito cabelo, infelizmente. Mas é a vida. Então, comenta aí o que vocês acharam, se vocês gostam desse tipo de vídeo. Eu assisto muito vídeo assim, então por isso que eu tô gravando. Porque eu realmente acho interessante, mas não sei o que vocês pensam sobre isso, se vocês gostam desse tipo de vídeo. O que vocês querem ver aqui no canal. Então, comenta aí que eu tô testando de tudo. E se inscreve no canal, deixa o like no vídeo se você gostou e ativa as notificações porque o YouTube não tá notificando todo mundo, então só clicar no sininho aí, bem facinho. Não custa nada. Então vamos lá começar a cortar. Ai, que cagaço. Eu já desembaracei no banheiro. Olha o tamanho que tá. Então vamos lá. Eu vou começar penteando todo o cabelo pra frente. É só abaixar a cabeça e ir penteando lá da nuca até a frente. Vai ficar assim, ó. Aí é só você pegar uma xuxinha e amarrar um rabo de cavalo na testa. Lindo, né? Super sexy. Não influencia no tamanho do cabelo. Aqui vai influenciar no tamanho das camadas, digamos assim. Então, tipo assim, se você cortar quatro dedos aqui, não vai tirar quatro dedos no comprimento. O que vai tirar no comprimento é bem pouco. Agora nós vamos amarrar mais um xuxinha no comprimento e empurrar até a parte que a gente vai cortar. Então você só deixa pra frente a ponta que você vai cortar. Eu tirei mais ou menos uns quatro dedos de cabelo. O corte é reto mesmo e olha, as pontinhas parecem até mais saudáveis. Agora você já pode desfazer o seu rabo de cavalo lindo na testa e pentear como uma pessoa normal. Vocês podem perceber que não teve muita diferença no comprimento. Agora nós vamos dividir o cabelo em duas partes.
Então, a gente vai puxar bem aqui da orelha até lá atrás, separar o topo da cabeça e fazer um coquezinho. Agora, vamos separar no meio essa parte da nuca e pentear bem. Depois, vai juntar as duas mechinhas e levar lá na frente. Tem que ficar bem certinho e aí você vai marcar qual o comprimento que você vai cortar. Lembrando que aqui o que você for tirar, é o que você vai tirar no comprimento do cabelo. Então, tipo, eu tô tirando um dedinho. Ó a dó. Ficou assim, ó. A ponta fica até mais cacheadinha. Eu vou amarrar essa parte da nuca pra não atrapalhar fazer o corte das camadas. Agora eu vou fazer uma divisão tomando como referência o arqueado da sobrancelha. Então, dos dois lados eu venho seguindo pela sobrancelha. Dividindo com os dedos, nem sempre fica bem certinho. Então, depois você vai ajeitando para que a separação fique bem retinha. Depois é só pegar esse cabelo do topo e fazer um coque. Eu faço tipo um nozinho. Agora você vai pentear para frente toda essa mecha que sobrou. Vai juntar as duas lá na frente e cortar. Nessa eu vou cortar um pouquinho mais, uns dois dedos. Porque esse aí já é uma camada, ela não vai tirar no comprimento. Agora, amarra todas as mechas que você já cortou para que elas não se misturem. E vamos pro topo da cabeça. Eu vou usar um palito para ajudar a dividir as mechas e eu vou dividir o cabelo em duas partes. Eu achei que a parte da frente ficou muito fininha e aí eu peguei mais uma faixinha de cabelo e passei para frente. Eu vou começar cortando a parte de trás, então eu vou pentear ela e puxar para frente. Aí você marca a quantidade que você vai cortar, eu cortei aqui acho que uns dois dedos. Agora vamos cortar a última mecha, que é basicamente a franja. É só puxar para frente e cortar. Ela eu vou cortar um pouquinho mais do que as outras, vou tirar uns quatro dedos. Que ela é a camada que é pra ficar mais curta, que vai ficar por cima do cabelo. Depois eu dei uma amassada pra ver qual o comprimento que ela ficaria mais ou menos, pra saber se precisava cortar mais. Eu achei que poderia ficar um pouquinho mais curta, então eu tirei mais uns dois dedinhos. Ele ficou assim, molhado. A ponta fica com o biquinho, mas não chega a ser aquela ponta estranha. Agora eu vou finalizar com esse livinho da Todi Cacho, que é o Crespo Divino, que é pra cabelos 3B e 3C. Pra quem não sabe, isso é a curvatura do cacho. Então, tem toda uma tabelinha, na embalagem mesmo tem a tabela. Não sei se vai colocar. Mas tem a tabelinha explicando a curvatura. Então, vai desde aquele cabelo ondulado, que é o 2A, até o 4C, que é o bem mais crespo, com um cachinho pequenininho. O meu tá entre o 3A e 3B. Então, é o crespo divino que eu escolhi. Agora eu vou esperar secar pra mostrar pra vocês o resultado. Ver se eu gostei também, né? Então até o próximo vídeo e tchau!